Então, galera, trazendo aqui Marlos Viana em Umburanas, Bahia. Olha, gente, que aventura para poder chegar a esse local do evento, hein? Sertão aí, galera, subindo a serra, hein? Galera, já o vídeo, hein? Mas antes, se você não for inscrito no canal, se inscreva, comenta, compartilha. Isso é o De Olho nos Stories, com vídeo novo todo dia e tudo sobre o seu artista favorito. Simbora pro vídeo.